Olá! Está começando para vocês mais um programa Saúde e Qualidade de Vida aqui pela TV Santa Maria, porque a gente vai dar continuidade, vocês que nos acompanharam na semana passada, a gente está falando sobre as dietas da moda. Aproveitando principalmente este final de ano, a preocupação das pessoas em relação a essas festas, né, de Natal, Ano Novo, sair para as férias, né, praia, piscina, enfim, e o pessoal acaba tendo um cuidadinho a mais, um cuidado que deveria ser o ano todo. E as dietas vêm aí como uma das formas dessa preocupação com a alimentação saudável que a gente está falando desde a semana passada com a nossa querida nutricionista Mediada Saladiano, que está conosco em mais esse programa. Na semana passada a gente falou sobre a dieta detox e hoje a gente tem mais assuntos para vocês que eu tenho certeza que vocês ficaram muito curiosos. Mediá, mais uma vez, obrigada por continuar conosco para bater esse super papo, né? Ai, eu que agradeço. Para a gente conversar um pouquinho sobre essas dietas da moda. E uma outra modalidade, né, que a gente vê que muitas pessoas têm dúvidas, às vezes a gente não sabe como é que funciona, como é que é, é a questão da dieta low carb, né? Sim. Como é que funciona isso, Mediá? A dieta low carb, ela é uma dieta de baixo teor de carboidrato, né? E ela se divide em faixas. Uhum. Né? Tem faixas que são menos de 20 gramas de carboidrato, que é a mais restrita que existe, né? Onde a pessoa, ao longo do dia, ela não pode comer mais do que 20 gramas de carboidrato. O limite dela é... O máximo é 20 gramas. O que é 20 gramas de carboidrato, para a gente ter uma ideia? 20 gramas de carboidrato, umas duas fatias de pão. É isso e mais nada. É, de carboidrato. Mas daí ela vai comer alimentos que não tem carboidrato. Uhum. Né? Daí depois vai de 20 a 40, 50 gramas de carboidrato. Depois daí vai até 70, 75 e vai depois até 120 gramas, mas daí já não é tão baixo, 120 gramas, né? Eu, quando trabalho low carb, eu gosto de ficar em torno de 70 gramas de carboidrato, que eu não acho tão agressivo para a pessoa, que vai levar isso por um tempo, né? E sem muito risco também dela ter uma queda na energia, dela ter uma hipoglicemia, porque essas muito restritivas, elas acabam, né, promovendo com bastante facilidade esse tipo de mal-estar. Pois é, Mediá, carboidrato, ele é, de alguma certa forma, fonte de energia, né? Sim, a principal fonte de energia do nosso organismo. E por que ele é dito, principalmente a gente vê nessas dietas, como o vilão dessa história toda na alimentação? É, existem muitas linhas de estudo, digamos assim, né, e os nutricionistas não concordam, né. Que ele seja o vilão. Não concordam que ele seja o vilão. É porque acontece que hoje, assim, o excesso de carboidratos na nossa dieta, na nossa alimentação, é um excesso, né. Eu ia dizer muito grande, mas se ele é um excesso, ele, que já é um volume muito grande. E isso acaba trazendo ganho de peso. Porque tudo que tu comer além, muito além, ele vai acabar gerando ganho de peso. Se tu comer nozes demais, que é uma coisa super saudável, se tu comer azeite de oliva demais, que é super saudável, a gente vai ter ganho de peso. Tudo que é demais vai acabar acarretando isso. Só que hoje o acesso ao carboidrato e o preço é... Mais fácil. Exato, acaba favorecendo. É muita bolachinha, muito biscoitinha, macarrão instantâneo. Verdade. Tipo, a bolacha, tá com fome, uma bolachinha, uma torrada, um lanche. É, tudo é muito prático, é muito rápido e tudo tem volume maior de carboidrato, né? Então, e o carboidrato, ele também faz a gente reter líquidos, né? Da mesma forma que o sódio, o excesso de sal, ele também faz a gente reter. Então, uma coisa que tu observa quando tu tira é um emagrecimento muito rápido. Que, na verdade, não foi gordura, é líquido que tu eliminou. Então, na verdade, eu lembro que semana passada a gente conversou, né, Mediá, em relação ao detox, que também era muito rápido, era uma dieta... Que... Então, da mesma forma, o low carb, ele aparece ou ele é um pouquinho a mais a longo prazo? Não, o low carb, ele é mais a longo prazo. É que a detox, tu vê rápido, porque ela também é num... a tua proposta é num período curto de tempo, tu não vai levá-la por muito tempo.
O low carb, como tu já inclui outros alimentos e não é tão focado assim na diurese, na eliminação de líquidos, né? Tu não vai ter esse resultado tão imediato, né? Mas ele dá um resultado. Eu gosto de trabalhar com a dieta low carb na prática clínica, mas não com low carb tão restrito. Que é o de 20 gramas. É, porque tu vai ver assim, ó, um plano alimentar para qualquer pessoa que seja, independente do número de quantas calorias cada um precisa, de 50 a 65% dos alimentos devem ser carboidratos. Aí em torno de 15% proteína e de 20 a 25% gorduras, né? Então, eu trabalho com 40, 45% que fica na... das calorias que aquela pessoa precisa, em torno de 40, 45% eu coloco carboidrato. Eu reduzo consideravelmente, mas eu deixo ele ali para a pessoa ter energia, para ela ter disposição, para ela não ter mal-estar, e ela consegue aderir melhor, né, à dieta, porque o problema das dietas muito restritivas é quando tu corta demais. E tu restringe muito, muito, e o carboidrato é a principal fonte de energia, é o que nos dá disposição, né? Então, se tu tirar muito ele, em quantia muito grande da alimentação daquela pessoa, ela vai se sentir indisposta, ela vai se sentir fraca, ela vai ficar bocejando, ela vai ficar preguiçosa. E aí ela acaba não conseguindo aderir por muito tempo. E como é que substitui isso, por exemplo, Mediá, né? A gente vem falando aí sobre essa questão do carboidrato ser a principal fonte de energia. E quando tu tira isso da pessoa, dá todos esses sintomas, né? Sim. Como é que tu consegue, dentro dessa alimentação e dentro dessa dieta, substituir alimentos que não vão dar tanto, mas que chegam, se aproximam a essa energia que o corpo precisa? É porque daí a gente consegue aumentar... Bom, tem o próprio carboidrato que a gente mantém, né? Sim. Sempre, falando aqui em alimentação saudável, os carboidratos integrais, os complexos, não os refinados. Então, vai ter o carboidrato, que 40% é um bom aporte. É de 10% a 15% que a gente está reduzindo, não é muito? Não é muito. Aumenta um pouco a proteína, tá, né? E aumenta gorduras de boa qualidade. A gente tira de um e vai puxando, puxando do outro, sempre numa margem segura, porque o excesso de proteína também não é saudável, né? Pode acabar dando uma sobrecarga renal. Então, a gente vai sempre trabalhando dentro dos limites que a ciência diz que é possível. E eu digo muito assim, a nutrição, ela é uma ciência de verdades transitórias, né? Porque tudo muda o tempo todo. Então é muito rápido, né? É muito rápido, a gente tem que estar sempre estudando. Mas essas dietas que estão na moda hoje, na moda porque são novidades, isso, saiu daquela coisa padrão, exatamente, né, da dieta, mas são estilos de vida que a gente traz, assim, que realmente dão resultado e que podem ser saudáveis se a gente não radicalizar demais. E nesse sentido até mesmo, quem procura, né, os pacientes de vocês, né, Mediá, que procuram essa dieta, é para emagrecer também? É por um outro benefício que essa dieta pode trazer? Ela é basicamente para o emagrecimento. A maioria das pessoas procura o nutricionista para o emagrecimento, né? Quando assim seria muito bom se fosse já na prevenção. Exato. A gente falou sobre isso, né? Exatamente. Uhum. E até assim, ó, o cuidado da saúde, porque a alimentação. Hoje a gente adoece pela alimentação. Sim. E a gente se cura pela alimentação, né? É muito visível isso hoje, é muito claro que a alimentação tá fazendo muita diferença, né, na saúde das pessoas. Mas a maioria das pessoas procura para o emagrecimento. Ela não é uma dieta recomendada para crianças, porque criança está crescendo, está formando ossos, está formando tecidos, né? Precisa de energia, né? Precisa de disposição. Então, criança a gente não trabalha com restrição. Idosos a gente não faz esse tipo de restrição também. Gestantes também não é recomendado, porque é uma paciente que precisa até de um aporte nutricional extra, né? Claro, isso também é legal ser acompanhado pelo nutricionista. Só um ganchinho aqui para as gestantes, porque tem aquela história que elas devem comer por dois, não. Não é verdade, ela, né? Ela deve comer para quem está gerando uma segunda verdade. Vida e não comer por dois.
E isso tem aporte calórico que a gente acrescenta no, no plano alimentar por trimestre de gestação, uhum, né? Ponto. Então, não tem, até agora, vou abrir o parênteses, né? Que pode ter, ser uma dúvida, né, dos nossos telespectadores, né, as nossas telespectadores gestantes. Pode sim ter uma dieta low carb, pode sim ter algumas restrições para uma melhor saúde, a gestante sem problema. Não, a gestante não deve não fazer. Não pode fazer. Não, a gestante não deve fazer. Gestante, crianças e idosos não devem fazer. Porque isso vai influenciar na... Isso, claro, tudo leva para a criança, né? Pode então, faltar alguma coisa algum depois. Nutriente, faltar alguma coisa. Então, assim, a gestante é outro protocolo. É diferente. Né? É outra conduta. Uhum. É diferente. É diferente. Mas devem sim fazer um plano alimentar acompanhado, balanceado, equilibrado, porque tem nutrientes que são super importantes em cada fase da gestação também, né? Mas isso vale também para homem e para mulher, né? Sim, mediar com essa dieta. Tem muitos pacientes, porque às vezes a gente fala em questão de emagrecimento, cuidado com o corpo. Ah, muito da mulher, né? Sim. Procurar uma nutricionista. Uhum. Procurar um acompanhamento. Mas agora acho que vem mudando, né? Muitos homens também vêm procurando vocês. Ou aumenta baixo? Não, aumenta bastante a procura pelo público masculino, né? Pelo cuidado com a alimentação. Mas está mais atrelado ao pessoal que pratica atividade física. Que faz algum esporte. Ou alguma condição patológica já associada, que daí precisa. Mas o público basicamente é feminino. Claro que a questão masculina aumentou muito. Mas é mais já quem está já nessa... Nessa vida mais agitada, né? Com praticando atividade física, daí quer saber da suplementação. Como é que funciona, o que, que dá, o que ajuda, isso, né? Isso, que vai dar mais massa muscular e tal. Então, o homem daí já vem mais com esse interesse mesmo. Nessa questão, low carb é uma dieta que pode proporcionar mais massa muscular atrelada à atividade física mediar? Ou não? Não exatamente. Olha... Dentro da linha que eu trabalho, não. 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 Porque assim, ó, quando a pessoa pratica atividade física, uhum, óbvio, a gente vai dar uma segurada no carboidrato, mas é que daí, como ele é praticante de atividade física, ele precisa de energia. Pois é, ele precisa, né, ter energia para fazer as atividades. Isso. Né? Então, assim, ó, não seria mais uma dieta hiperproteica mesmo. Ah, entendi. Né? Entendi. Para ganho de massa muscular. E essa dieta da low carb, por exemplo, mediar, eu posso aderir ela à minha vida depois disso, ter sempre uma alimentação para a vida? Para a vida. Não é uma dieta por tempo, como a gente conversou sobre a detox, né, que era sim, mais para um... Não, sim. A low carb não. Não, a low carb é para a vida. Óbvio que, como eu falei, existem faixas da low carb, né? E essa faixa ali das 20 gramas, que isso, também 20. O pessoal, uhum, chama de dieta cetogênica, ela não deve ser por um longo período de tempo. Eu, basicamente, assim, eu considero muito restrita, eu não prescrevo plano alimentar assim, né? E essa, mas essa, se alguém é adepto, provavelmente deve saber, né? Não, sim, não se faz por conta, né? Se faz sempre assistido um profissional e não é para essa não é para a vida toda. Agora, uma dieta mais equilibrada, com um pouco mais baixo de... um teor mais baixo de carboidrato, com uma proteína ajustada, com a gordura ajustada. É uma dieta super saudável, é uma alimentação para a vida. Quando a gente fala principalmente em carboidratos, a gente pensa, claro, em tudo que é o mais gostoso, né, uhum, de comer, assim. Que é os pães, massas, uhum, né? Para italiano é muito difícil fazer uma alimentação low carb, principalmente. Delicado. Que tem tudo, né? Tem polenta, tem a massa, tem tudo. Tem como substituir, mediar, ou mesmo assim não é recomendável, por exemplo, eu sou acostumada a comer pão branco, eu, uhum, vou tirar o pão branco e vou pegar um pão light, um pão integral. Uhum. Isso pode acontecer? Sim. Ou corta realmente, melhor não, não melhor não, tu não, não comer? Não, não corta. Não, não corta. Corta. Tá. A gente sempre distribui ao longo das refeições, tanto de pão. Sempre vai ser individualizado, né? Tu vai ter que fazer a tua avaliação, para a gente ver teu gasto energético e, a partir dali, distribuir carboidrato, pão, arroz, macarrão, isso, massa, batata, ao longo do dia. Tu pode, dentro das porções que tu pode comer. Pois é, então, por exemplo, tu pode substituir uma batata normal, batata inglesa, por uma batata doce. Sim. Tu pode substituir uma massa normal por uma massa, sei lá, de quinoa, integral. Uma massa de feijão. Então, tu pode comer, a pode, pode comer. Pode, e os carboidratos não são excluídos, eles são reduzidos. Eles não são excluídos,
Então, ela é de baixo teor de carboidrato. Até porque o nosso organismo, a principal fonte de energia, é a glicose. Exato. E a glicose é produzida a partir da ingestão dos carboidratos. Então, não tem como a gente deixar fora. Vai zerar, faltar, né? Não tem como. Não tem, não tem. Vai faltar. Então, tem que ser uma coisa... Ela dá muito resultado. É uma das dietas, assim, que eu acho que é... que as pessoas melhor se adaptam, né? Porque ela... Tu come de tudo. Isso que eu ia falar, tu come, né? De tu só substitui algumas só coisas. Só que tu ajusta quantidades, algumas coisas tu substitui. E ela dá um super resultado. Porque ela é embasada em cima de uma refeição o mais natural, o mais saudável possível. Então, tu vai comer arroz, vai comer pão, tu vai comer feijão, vai comer fruta, vai comer verdura. Vai tomar leite, vai usar alguma coisa ali para passar no pão, vai comer queijo. Não tem, vai comer nozes, castanhas, enfim. O que, que a gente tira? O que realmente é ruim. É ruim. Né? Uhum. O que é ruim, que são os embutidos, os industrializados, os alimentos que são muito processados. Né? Porque isso traz muito prejuízo. Mas isso, qualquer linha que tu escolha... para seguir uma alimentação mais saudável e que tu esteja assistida por um nutricionista, qualquer nutri vai tirar isso. Porque a gente está cuidando da saúde e esses alimentos não são saudáveis. Exatamente. Como que a gente vai assinar um plano alimentar tu comendo presunto, né? Miojo? Não tem, né? Não tem como. Não tem como. Vai contra a nossa proposta. Então, é que nem daí às vezes o paciente, tá, mas eu nunca mais. Pode por tua conta e risco. Ele fica pensando, né? Não. Eu nunca vou mais comer uma pizza. Não. Eu nunca mais vou poder ir num rodízio. Pra, né? Tudo, pra tudo é o bom senso, né? Pra tudo é o bom senso. Não é todos os dias, né? Não escolhe, é todos por exemplo, os dias. Nesse final de semana. E que nem eu digo assim, ó, o pessoal hoje fala muito em não usar o termo dieta, né? Porque assusta. Eu uso o termo dieta porque. Dieta é o que a gente come, independente de ser saudável ou não. É dieta o que a gente ingere, é né? A nossa alimentação. Então, mas a pessoa fica muito assim, ah, e agora? Mas agora eu tô de dieta, eu nunca mais posso nada. Pode, enquanto tu faz dieta, a vida segue. Tu continua, né? Vivendo e os eventos sociais. Pois é, porque tem, em plena atividade, né? É sempre assim, resolve procurar nutricionista, chove convite. Mas é, parece que é sabotagem. E aí aquilo, ah, hoje tem um churrasco, vamos reunir a galera, tem um churrasco, vamos. Aí no outro dia uma outra galera, vamos fazer isso, vamos. Ai, bem agora que comecei a minha dieta, por isso que eu digo. Só que na verdade, se tu parar pra pensar, sempre tem isso, só que tu não está de dieta. Exatamente, né? Então é assim, ó, não adianta esperar pra que isso não aconteça pra começar a dieta, né? Tem que tocar tudo junto e saber administrar. É verdade. E saber administrar. Porque tu não vai excluir da vida social, né, do convívio dos teus amigos, dos eventos familiares e tudo mais, em função da tua alimentação. Muitas tem vezes... Tem que saber compensar isso. Exato. E muitas vezes, claro que daí, eu, por exemplo, né, eu já fiz minhas dietas também, sempre com acompanhamento, eu sempre digo isso porque para mim foi muito importante, né? Agora eu estou com a minha dieta maravilhosa. Mas a questão é, tipo, por exemplo, ah, tem um churrasco e tal... Eu nunca deixava de ir, mas eu levava, por exemplo, né, uma saladinha diferente. Sim. Que até tu leva, não que tu vai deixar de participar. Sim. Ou tal. Mas leva a tua comida, né, não se passa, não é que tu não vai tomar aquele, sei lá, aquela espumante, aquela coisa. Tu... Não, mas reduz, reserva um dia pra isso, né? Alterna com a água. Exatamente. Então dá, né, a gente pra viver de boas. Dá, claro que dá. E uma coisa importante, assim, ó, é que quando a gente adere... Desse modo, como tu tá falando, ajustando, né? Ou seja, se tu tem intimidade, né? Tu leva a tua saladinha. Se tu não tem, tu tenta selecionar, né? Come um pouquinho menos. Isso! Mas não dá pra gente abandonar a vida social. Exato. Em função disso. Porque isso vai acabar te trazendo uma frustração. Tu vai se sentir muito infeliz. É verdade. Já estão mexendo na minha comida, agora eu não posso mais nem ficar com meus amigos. Então, assim, a gente tem que saber administrar tudo isso. E quando tu cria uma consciência de que tu quer uma mudança para a vida, né? Para a vida. Para a vida, para te levar para a vida. Tu não precisa ter pressa. São pequenos hábitos que tu vai substituindo, que tu vai mudando.
né? Tu vê o resultado chegando e aí tu percebe que não é doído, não é tão sofrido. E quanto mais tu trabalha essa questão de consciência dos benefícios que uma alimentação mais natural te traz, tu começa a encontrar prazer nesse tipo de alimento. Então é super saudável e pode tocar pra vida toda, a low carb. Pois é, essa é a low carb, né? E agora a gente faz o intervalo no nosso programa, porque ainda falta uma dessas dietas da moda, que para mim, particularmente, é o que eu tenho mais dúvidas, que é a questão do jejum intermitente. Pode, não pode, é saudável, não é saudável, dá para fazer, não dá para fazer? Fiquem conosco, que daqui a pouquinho a Mediar vai responder todas as nossas dúvidas também. A gente já volta com o nosso programa Saúde e Qualidade de Vida, mas claro, antes também tem o recadinho da Fisma no nosso intervalo. A gente classifica o autismo, né? Ele é um transtorno do neurodesenvolvimento e tem algumas implicações, né? Com relação a comportamento e relações sociais. O psicólogo, ele pode auxiliar a criança, o adolescente, o ser o adulto em vários contextos. O primeiro seria no contexto individual, assim, né? No processo desenvolvimental, então, nas fases de desenvolvimento dessa criança, na questão comportamental, das relações também. Num contexto também mais familiar, assim, né, de acolhimento desse diagnóstico, de como que as pessoas, a partir disso, vão estimular essa criança, auxiliar essa criança, fazer uma leitura do que é próprio do autismo e o que é da criança, que são características da criança, né? E num contexto mais social de interação, né? De identificar também essas questões socioemocionais, assim, as habilidades emocionais e as habilidades cognitivas da criança. Então, a partir do momento que tu auxilia a criança a organizar esses sentimentos, a fazer essa leitura, né? Do que eu estou sentindo, né? Por que eu estou reagindo dessa forma, tu consegue, então, auxiliar, né, a criança a refletir, identificar esses fatores, assim, né? Eu estou num processo de ansiedade, de medo, e por isso que eu estou fazendo isso. Eu gostaria de me aproximar dos meus coleguinhas, mas eu não sei como, então eu preciso de uma pessoa que medie isso, medie essa aproximação, né? Então a psicologia atua também nesse contexto das relações, respeitando as relações, investindo nesse sujeito, na subjetividade também, valorizando a história pregressa dessa criança, né? Então a história da gravidez, né? A história do desejo desta criança, né? Do nascimento, da própria suspeita, assim, como que se deu, da forma que se deu. O processo investigativo, ele é totalmente ansiolítico, assim, promove muita ansiedade. E dependendo da estrutura familiar também, de como que essa família vai se apoiar entre os membros, de como que vai acolher esse diagnóstico, né? Então, a gente tem casos em que as pessoas, elas não aceitam bem esse diagnóstico, então elas demoram muito tempo para aceitar o diagnóstico e que pode causar uma implicação ainda maior para a criança, porque aí tu não vai, de alguma forma, estar investindo terapeuticamente nessa criança. Então, hoje em dia a gente fala muito da questão da intervenção precoce e do quanto que para o autismo ela é importante, né? Então, a intervenção precoce é um dos fatores que auxiliam bastante, né, em todo o processo de aprendizagem dessa criança, na questão comportamental, na minimização dos comportamentos também. A psicologia auxilia a esses pais, esses familiares a entender, né, um pouco sobre o autismo, nas relações, por exemplo, entre o casal, nas relações parentais, de investimento com a criança, né? De auxiliar a criança também nesse sentido afetivo, assim, de desejo da criança. Eu acho bem importante a família, de alguma forma, separar o autismo da criança, né? Então, é uma criança com autismo, mas que características são do autismo e que características são, né, da criança, típicas da criança, do meu filho. Então, o que eu construo, né? E os comportamentos da criança com autismo,
eles revelam muito sobre o contexto também familiar, da forma como eu sou acolhido, da forma como eu sou entendido, né? Da forma como essa família promove a minha autonomia. Então, às vezes, pelo próprio diagnóstico, a família tende a proteger mais, né, a criança. Então, muitas vezes, de alguma forma, para auxiliar, o que é uma frustração? Que é uma frustração do desenvolvimento, que seria desenvolvimental, que faz parte de todo o contexto da criança, e o que seria uma frustração por não conseguir entender o porquê que ela está sendo, ficando frustrada, por exemplo. Muitas vezes a criança se frustra e o movimento da psicologia seria em aproximar essa criança, por exemplo, dessa frustração, para auxiliar ela a entender o porquê disso, né? A recorrência da frustração é algo que tem uma implicação maior, assim, né? Muito sério, no sentido de que alguém tem que estar atento e auxiliar essa criança a lidar com essa frustração, com esse sentimento, né? E entender também esse desejo, assim, o porquê que a criança não consegue fazer, por exemplo, montar um quebra-cabeça, né? O porquê que a criança não consegue interagir com as outras, né? O porquê que a criança não consegue subir na árvore e o coleguinha que é menor consegue, né? E essa frustração, ela vai, de alguma forma, gerando na criança uma ansiedade maior, uma dificuldade dela lidar com esses sentimentos e até um possível trauma, né? No sentido de que eu me frustro e eu não consigo lidar com isso, não consigo interpretar, né, esse sentimento, e eu faço, eu me anulo, então, a partir disso. Então, eu não desejo mais, eu não consigo subir na árvore, então eu acredito que eu não vou conseguir, né, nem enquanto adulto, a subir nessa árvore. Então, eu, de alguma forma, eu anulo esse sentimento, né, eu anulo esse desejo e eu não tento mais. E eu fico, então, frustrado, eu não lidei com esse sentimento e eu automaticamente me privo, né, de viver essas sensações, esse modo diferente, né, em função disso, assim, de eu achar que eu não sou capaz. Eu não vejo uma proposta mais efetiva para o autismo, para se olhar para o autismo, que não seja essa, né? Com muito respeito, de uma forma profissional, mas unindo saberes dessas áreas, de diversas áreas, né? Hoje eu não consigo fazer uma leitura de que uma profissão só consiga dar conta do autismo, pela complexidade que é. Né? É um enigma no sentido de que muitas vezes a gente se surpreende, né, com a evolução do próprio transtorno, assim, então do quanto as crianças conseguem minimizar, né, alguns comportamentos, minimizar então as situações que antes eram de ansiedade, né, todo um processo, e que de alguma forma com investimento, então, familiar, escolar e com o acompanhamento de vários profissionais, algo que era um processo de muita ansiedade, que causava muito sofrimento, consegue ser minimizado. Saúde e qualidade de vida. Apoio Cultural Unimed Santa Maria. Unimed Card, seu cartão para cuidar da saúde. Pampeiro S.A. Unicred, prosperidade sem perdedores. Fisma, vestibular contínuo Fisma, ensino superior no seu tempo. De que lado você está? Dos vencedores ou dos perdedores? Crescemos com uma falsa verdade em nossas vidas, em que um sempre precisa perder para o outro vencer. Mas quem disse que precisamos estar em um desses lados? Nós queremos construir uma outra realidade, um mundo de prosperidade sem perdedores. São novos tempos, onde ninguém precisa perder para alguém ganhar. Chegou a hora de derrubar essa lógica e passar a enxergar mais as pessoas por trás dos números. Se você acredita na cooperação sem individualismo, venha com a gente. Aqui,
trabalhamos para que todo mundo prospere e vença. Unicred. É assim que vamos transformar o futuro. Está de volta o Unimed Card, o cartão que abre as portas da Unimed para você. Novo Unimed Card, voltou melhor ainda. Com ele, você tem acesso à rede de serviços da Unimed Santa Maria e muitos outros benefícios. Olha o que eu fiz pra gente! Novo Unimed Card, abre as portas da Unimed para você e para a sua família. Uma conversa pode transformar uma vida. Por isso, compartilhe conosco aquilo que você não divide com mais ninguém. O CVV está com um número novo. Ligue 188. A ligação é gratuita de qualquer localidade do estado. Atendimento 24 horas. Disque 188 e converse com um de nossos voluntários. CVV, Centro de Valorização da Vida. A linha que faz você seguir em frente. Com o nosso programa Saúde e Qualidade de Vida, vamos continuar nosso super bate-papo com a nossa nutricionista mediada Saladiano, porque claro, muitos assuntos temos e o nosso foco hoje, assim como no nosso programa da semana passada, são as dietas da moda, né? Tenho certeza que vocês estão acompanhando, já estão anotando aí, né, algumas dúvidas. Depois a Mediá vai passar o endereço da Saladiano também, da clínica dela, para vocês tirarem todas essas dúvidas e ter um acompanhamento realmente para essas dietas, que como a Mediá disse, por exemplo, a low carb, uma dieta para vida, vocês vão ter uma vida ainda mais saudável. Mediá, dentro disso tudo, dessas dietas da moda, né, que o pessoal vem buscando também, a gente tem a questão do jejum intermitente. Eu passei a minha adolescência inteira ouvindo falar de alguma certa forma que comia só de tarde, ficava o dia inteiro sem comer, fazia jejum, dava certo, passava fome, estava com o humor totalmente desregulado. É bom, não é bom mediar, faz parte, não faz parte? Até não muito tempo atrás, a gente acreditava que precisava comer a cada 2, 3 horas. Exato. Para o metabolismo funcionar. Não existe mais. Hoje a gente já sabe que até 36 horas sem comer, o nosso metabolismo dá uma acelerada, né? Então, quer dizer que a questão do jejum hoje, do jejum intermitente, ele já vem com muitas evidências de que ele realmente funciona. Mas como que tem que ser feito esse jejum intermitente? Então, não dá para propor isso para uma pessoa que a gente sabe que não vai conseguir... Ficar sem comer. Ficar sem comer, porque tem pessoas que primeiro a gente vai ter que abordar e cuidar a questão do comportamento dela com a comida, né? Então não adianta, a gente tem que ter a empatia, né? Tem que conhecer o paciente primeiro para ver o que melhor se aplica, né? Dentro daquela proposta dele ali. E o jejum intermitente, ele funciona da seguinte forma, a gente chama de janelas, né? Tem janelas que a gente abre para alimentação, que é de X hora a tal hora, pode comer. E janelas que fecha, que é quando tu faz o jejum e tantas horas sem comer nada. Nesse pode comer, Mediá, pode comer o quê? Pode comer de tudo? Porque daí a pessoa pensa, não, então já que eu posso comer, vou botar tudo pra dentro. Vou botar tudo pra dentro, depois vou ficar um tempão sem comer mesmo. Não, gente, também. Mas tem quem pense. Não faz muito que... Poucos dias eu li alguma matéria assim, na internet que passou, não era artigo científico e tal. É, falando sobre o jejum intermitente, que era isso. Tem horas que tu não come nada e horas que tu come tudo. Eu digo, epa, não é assim. Nesse não vai não se é panturrar ali naquelas horas. Estocar. Não, então assim, ó, a gente vai fazer a avaliação, vai ver necessidade calórica.
vai ver como que o paciente se comporta dentro da proposta do jejum intermitente e adequar isso dentro da realidade dele, respeitando a necessidade calórica dele para o emagrecimento. Certo. Se for o caso. Então, aí dentro daquela janela que abre para a alimentação, ele vai ter o plano alimentar dividido em refeições, o que, que ele vai comer, o que, que ele não vai comer. Né? Então, tem jejum de 24 horas, que a pessoa fica 24 horas sem comer, e daí nas próximas 24 ela come. Tem jejum de 12 por 12, né? Come 12, 12 por 12. É, que é a mais fácil, mais viável. Eu acredito. A mais indicada? É a que tu mais indica, Mediar? É a que eu mais indico. Eu indico de 12 a 14. Tá. Tá, porque daí tem uma outra questão que eu trabalho junto com a questão do jejum intermitente. Porque o jejum intermitente, ele já mostrou muitos resultados, mas todos os estudos são a curto prazo. Né? A gente não tem... A longo prazo. A longo prazo. Então, a gente sabe que a curto prazo funciona. É, tu não vai ficar 2, 3, 4 meses fazendo isso. Ou até mais. Não, tem gente que sim. Mas eu digo, em termos de pesquisa científica, não tem estudos assim de 10 anos. Ah, entendi. Entendeu? Tá. Pra gente ver como que hormônios vão se comportar dentro de uma prática de jejum intermitente num grupo lá que ficou 10 anos praticando. Porque essa de 12 por 12, né, dá bem pra ir longe. Como é que funciona essa de 12 por 12, Mediar? Então, assim, ó, dentro das 12 horas que tu se alimenta, tu segue o plano alimentar que o Nutri vai passar. E dentro das outras 12, tu não come nada. Tu pode tomar água, pode tomar uma água com limão. É, bebidas não calóricas, que não tenham calorias, tu pode tomar. Mas não vale alimentos diet, tá? Tipo, nada. Não, seria água e água saborizada. Saborizada. Tá? Água com frutas, né? Assim. Isso. Tá. E aí, o que a gente costuma fazer, que facilita? Abre a janela da alimentação durante o dia... E fecha no final do dia. Aí, a partir, por exemplo, das 6 da tarde, aí só fecha às 6 da tarde com a última refeição do dia, com jantar. Uhum. E aí vai comer no outro dia, 8 da manhã, 9 da manhã. Daí dá 12, dá 14 horas de jejum. Né? E isso a gente sabe que funciona. Funciona para gasto energético, funciona para... Que não, eu gosto, eu trabalho, na verdade, com pacientes, eu gosto de trabalhar... A low carb, associada com o jejum intermitente à noite. Porque... Dá para fazer uma dieta low carb e aí tu faz o jejum intermitente. Exato, também. Exato, porque o que está no low carb seriam alimentos saudáveis. É como tu disse, né? É para a vida. É para a vida. E à noite o jejum, por quê? Porque a gente tem estudos científicos que à noite o nosso organismo não tolera muito bem os carboidratos. Ele tolera em torno... Mas tu se sente mais pesado quando tu come muito carboidrato à noite. Porque a digestibilidade fica comprometida. Claro, com certeza. E, então, assim, o que tu comer para mais em carboidratos, à noite, 50% vai ficar por ali. Né? Então, a gente vai fazendo associações, né? Por isso que a gente tem que estar... A gente está sempre estudando, se atualizando, porque... Tu consegue fazendo uma junção de coisas e criar o teu protocolo de conduta nutricional, né? E tu consegue ir moldando a cada paciente que chega. E na minha experiência, eu percebo assim que isso é uma coisa que funciona muito bem. E tem muito resultado de emagrecimento. Porém, eu não recomendo durante o dia. Isso que eu ia te perguntar, por que à noite, Mediar? Porque à noite tu gasta menos energia, tu vai ficar em repouso. Claro que tem aquelas pessoas que trabalham à noite, por exemplo, pessoal que trabalha em hospital, em emergência, que tem uma rotina corrida pesada de gasto energético mesmo. E provavelmente eles vão precisar comer durante a noite e eles vão dormir de dia. Aí faz ao contrário. Né? Faz ao contrário. Então, tudo tem que adequar à realidade da pessoa, né? Não vai querer que a pessoa faça jejum durante a noite se ela morre correndo e trabalhando, né? É sacanagem. Então, a gente consegue fazendo essas associações. Também porque tem relação com no meu caso, na minha conduta, a questão do hormônio cortisol, né? Que é um hormônio do estresse, propriamente dito. Ele é bom porque ele... O hormônio cortisol faz a gente correr da cobra, né? É? É. Ele mostrou o pavor ali. Tu vai ter que dar um jeito. Tu dá um jeito.
Mas, assim, para outras coisas ele dá uma interferida, como a questão da oxidação das gorduras, uhum. né? Então, a gente sabe que o pico dele é por volta das 5 da manhã, ele se eleva bastante e daí ele tem uma dificuldade para baixar. Então, tem alimentos ali, a gente quebra o jejum até as 9 da manhã, né? Com o café da manhã, tem alimentos que a gente coloca ali que já vão ajudar com que esse hormônio cortisol comece a baixar. E dali pra frente segue o baile, vai almoçar depois, vai fazer tudo normal. Vai fazer tudo normal, sempre respeitando a prescrição, né? Porque quando tu segue o planejamento alimentar, não tem erro. Porque a dieta para o emagrecimento, ela é matemática, ela é cálculo. Por isso, assim, a gente vai ver o teu gasto energético. Por isso que a minha dieta não é a mesma tua. Exatamente. Até poderá ser, até coincidentemente. Até poderá ser os alimentos, mas as quantidades podem ser diferentes. E digamos assim, um valor aproximado, calorias uhum. aproximadas. Mas, assim, a tua rotina é diferente claro. Da minha. Teu hábito alimentar é diferente do meu. Então, é tudo muito individualizado. Mas, assim, quando tu segue as porções, que é uma coisa que eu insisto muito também com o paciente... Segue as porções. Né? Porque a maioria, eu vi o plano, eu vi ali o que, que eu posso comer, mas as porções é mais ou menos. Nem dei muita bola. Nem dei muita bola. Disse, poxa, mas é aí que tá o negócio, né? A chave do negócio. Porque é ali que a gente divide tudo claro. Dentro das refeições nas quantidades que pode. E aquilo que tu falou, né, Mediante? A gente falou no início, não lembro se foi agora nesse programa, a gente conversou na semana passada, mas enfim, a gente sempre fala disso, que tudo em excesso vai fazer mal, né? Sempre. Independentemente do alimento que tu for comer. Independente do alimento, independente. Fibras é uma coisa que as pessoas pensam muito assim, porque é fibra, sim, mas a fibra em excesso, ela interfere na absorção de alguns nutrientes, tu pode acabar... entrando em carência de algum nutriente em função do excesso de fibra. Eu comi tantas nozes, tantas castanhas. Sim, mas são tantas... mas não é saudável. Sim, é saudável. Mas tem calorias, né? Exato. Tem caloria. Caloria é a moeda de energia ali que é o que a gente tem que controlar. E mediar, principalmente falando do jejum intermitente, para quem faz atividade física, por exemplo, né? Às vezes, sei lá, eu digo atividade física é questão de academia ou própria corrida, uhum. ou para ti. Uhum. Ele é indicado porque tem muito gasto, né? Ele é. Calórico, inclusive, assim, boa parte dos adeptos, se não a maioria. São de esportistas. São. E ele não prejudica mediar na hora de fazer um exercício, na hora de, sei lá... Não, porque assim, ó, se tu tem energia disponível, é por isso que tem que ser uma coisa assistida, né? Acompanhada por um profissional. Claro. Pra ver, assim, horário de treino, então, como é que vai ser antes, como é que vai ser depois. Tudo isso tu vai ajustando. E o jejum intermitente, falando em termos de saúde, uhum. não só de emagrecimento, né? Ele auxilia no funcionamento de muitos hormônios, né, que vão estar envolvidos com o emagrecimento. Ele auxilia no controle da glicemia, da glicose sanguínea. Ele auxilia na questão de redução de gorduras. Então, ele traz benefícios para questões cardiovasculares, a pressão arterial. Ele tem muitos benefícios em termos de saúde. Muitos. Então, assim, ó, respostas imediatas a gente tem. O que a gente não sabe é a longo prazo, mas eu acredito que, dentro das verdades transitórias da nutrição, eu acho que ele é uma que é capaz de ficar, porque muitas evidências, assim, já vêm mostrando esses resultados tão positivos, né? Mas, mediar, por exemplo, se alguém vai lá na tua clínica e procura, ó, mediar, eu quero fazer o plano de jejum intermitente, quero fazer uma dieta de jejum intermitente. Tu indica para quanto tempo isso? Um mês, dois meses, quatro meses? Depende, não tem? Depende de como a pessoa vai se adaptar, né? Tá. Depende da adaptação dele. Porque, por exemplo, esse que a gente faz ajustando à noite... É tranquilo, só que eventualmente a pessoa vai ter uma festa. Pois é, né? Exatamente. Ela vai ter um jantar, ela vai ter eventos que vão incluir comida e bebida. Mas, na verdade, assim, ó, depois que tu tá dentro do teu peso saudável, uhum. Tu só vai cuidar da manutenção. Então, se tu jantar à noite, se tu comer carboidrato uma à noite... Uma ou duas vezes. A gente vai cuidando dentro da manutenção, para que isso não venha a ser um excesso de peso. E nesse sentido, Medial, a gente está falando de dietas, pegar um pouquinho geral, né?
Quando o paciente vai para a tua clínica, tá? Ah, eu quero mediar, vamos dar um exemplo, tá? Eu tô indo para a tua clínica, mediar, eu quero emagrecer. Eu vou e digo, ó, eu quero fazer essa dieta, eu busco dieta X, Y, Z, ou tu indica, não, acho que pro teu caso é melhor a gente fazer isso, eu vou te passar um plano alimentar assim, mas eu acho legal a gente fazer essa dieta. Como é que funciona também pro paciente, no caso? Tem pacientes que vêm já com uma proposta de eu gostaria de fazer isso, eu gostaria de, né, de, eles já vêm com aquela intenção, tá, né? E eu sempre procuro adaptar dentro das linhas que eu trabalho, que uma coisa que todos os meus pacientes sabem, eu não abro mão, é com comida. Passar porque... fome nunca, né? Não, é muita comida. Não, é, eu gosto de comida. Eu vejo que as pessoas têm uma maior adesão, porque assim, ó, é, se tu vai dormir na casa de alguém e vai tomar o café da manhã lá, se tu vai jantar na casa de alguém... Nem sempre tem tudo, né, nos lugares que tu está. É, e se tu vai em qualquer supermercado, se tu dormiu num hotel, se tu... Enfim, se tu sair pra... São coisas assim, ó, que do dia a dia. Sim. Uma alimentação muito Sim. básica é a minha proposta de trabalho. É, por exemplo, não adianta eu querer colocar todo dia no teu café da manhã um pão de farinha de amêndoas. Até porque ele é caro, né? Imediato. É, não, também tem isso, tem né? isso. Porque, mas é, e é uma coisa assim que vai acabar sendo inviável. E ainda e tu, que seja é, viável, em todo lugar, tu né? vai enjoar. É, exatamente. Mas do básico a gente não enjoa. O básico a gente Sim, não enjoa. Porque se a gente comer feijão e arroz todos os dias, a gente come feijão e arroz. A gente come feijão e arroz todo dia, a gente come pão todo dia, a gente come ovo com muita facilidade. Exceto uma ou outra pessoa assim que não gosta muito, a gente come fruta. É, tem gente que não tem o hábito, mas quando começa, Exatamente. Aos poucos, se adapta bem. E a pessoa tem que ter em mente também, assim, que ela vai vir no nutricionista, e o nutricionista vai trabalhar essas questões de mudança de hábito alimentar. Porque a gente não quer entregar só o emagrecimento. É qualidade de vida, é saúde, é aquele relacionamento saudável com a comida, sem aquela culpa, sem aquela neura. É isso que eu acho muito bacana, sabe, mediar, que a gente, conversando contigo um pouquinho, a gente percebe isso. Tu fala de dieta, tu fala de alimentação, tu fala disso, tu fala... Mas tu tem um carinho muito grande pela comida, pelo que tu vai proporcionar aos teus pacientes. Sim. Por quê? Porque não é simplesmente tu passar uma dieta, vamos fazer isso. Não, tem não. todo aquele cuidado, todo aquele acompanhamento, tem, né? Tem, questão da empatia. Da empatia, né? E a isso empatia. É muito importante. É, até porque eu, enquanto Nutri, se tu me procura, eu quero te entregar um resultado. Claro. Né? Eu assim quero... como eu, tô buscando tu um resultado. Tu tá buscando um resultado. Claro. Tu veio buscar o um resultado. Exato. Embora, às vezes, o paciente vem pensando que ele só veio pegar o planejamento alimentar. E deu, e nunca mais, né? Né? Mas não, aquilo ali é só o primeiro passo. E às vezes vem a primeira vez e some, vai embora. Aí tem que ir atrás, o que está acontecendo? Não, aí quando vê, volta. Porque cada pessoa tem o seu tempo também, sim, né? Sim. É que nem eu digo, tem pessoas que não querem emagrecer, elas querem ser emagrecidas, né? Por um espaço de tempo. É, e isso aí é um trabalho em dupla. Então, assim, o paciente vem, a gente começa a estreitar laços, né? É, começa assim, às vezes vem outras queixas, porque a alimentação ela está muito relacionada com as nossas emoções. Uhum. Isso vai ser assunto para outro a dia. A gente, né? vai tratar sobre isso mas, também, verdade. Mas a verdade é que às vezes tu está com um problema em casa, o pai está doente, o filho se machucou, enfim, qualquer coisa que toca o horror na tua rotina, já vai para a alimentação. E a gente entende que a vida é assim. Por isso que eu digo, não dá para esperar estar tudo... estável pra gente, pra começar. Porque nunca vai estar, pode estar quando começou, dali dois dias pode ser que não. Verdade. Então é uma mudança de hábito que a gente propõe, né? E a gente tem que ver, então a tua pergunta, né, é, se o paciente traz o que ele quer, a gente tem que ver o que, que o paciente quer. Mas às vezes o que ele quer não é o que cabe na rotina dele. Isso, exato, às vezes não sabe, né? Então vem Exatamente. A questão da empatia, do diálogo, de conversar, de sentir, de aproximar. Né, e ir colocando as propostas e vendo. Porque tem paciente que chega e diz, não, ele tem. É assim, assim, assim. E daí a gente vê que não. O que tu vai fazer, né? Né? E daí tu tem que ir dando tempo para ele. Porque por mais que ele imponha e que ele não faça, ele volta. Ele volta e segue ali. Tá, tá, e não tem resultado, mas ele quer fazer, quer ver. E daí vai indo. E as coisas vão ajustando. Vão se ajustando. E uma hora flui. Mediar, para a gente encerrar, eu quero que tu deixe uma dica agora. Quem está fazendo todas essas dietas, procurando boa alimentação, né? Alimentação saudável, dá para dar
um parênteses, uma pausa nessas festas de final de ano, porque afinal é com a avó, com a família, é jantar, é almoço, é ceia e tudo mais. Ou importante manter... Eu acho que a gente até merece. Ou manter um pouquinho, dá para dar uma escapadinha, mas mantendo aquele ritmo. Não, eu gosto muito, assim, de... Eu sempre bato muito, assim, ó, na questão da consciência alimentar, né? O que que eu estou buscando, o que que eu quero e em quanto tempo? Quando é aquela coisa que a gente diz assim, uma mudança para a vida, né? Isso. Que tu busca o emagrecimento, mas tu busca qualidade de vida, tu busca uma alimentação saudável, tu não vai abrir mão de momentos prazerosos. As festas de finais de ano, elas são cheias disso, né? De saudade, de reencontros, né? De, a gente espera por aquele encontrão de final de ano, assim, que vai com toda a família reunida, né? Então, assim, tu não vai abrir mão, né? Eu acho que para tudo moderação, né? Muita água sempre. E é isso aí, eu acho que os eventos fazem parte, as festas de final de ano, né? As festas de final de ano. A gente não pode abrir mão, é um grande momento. Então, gente, né? Olha. Com moderação. Com moderação, com responsabilidade. Mediá, minha querida. Obrigada mais eu uma vez. Eu que agradeço, prazer, maravilhoso, bom conversar, né? Que não tem fim, né? Não tem fim, e são todos assuntos que eu tenho certeza que não é só pra mim, mas principalmente pra vocês, nossos telespectadores. A gente fica em casa, é o que a gente sempre pensa, porque afinal de contas, hoje em dia, mais do que nunca, a gente busca essa alimentação saudável, né? A gente busca uma qualidade de vida, é pai, é mãe, é avô, né? Todo mundo querendo viver um pouco mais e viver com qualidade de vida. Com saúde. Mediá, obrigada. Eu que agradeço. E com certeza a Mediá estará novamente conosco em outros programas, porque a gente tem muita coisa para conversar sobre saúde e qualidade de vida. Obrigada pela companhia de vocês. Semana que vem a gente volta. Tchau!